A Alemanha, que disputa a sua 17ª Copa do Mundo, esteve fora na Copa de 30, a primeira em 50 no Brasil, tricampeã mundial em 54. Estádio Soccer City em Joanesburgo, autoriza Carlos Eugênio Simon. Bola rolando, está valendo a debate para conseguir a classificação. E a Alemanha vem com o Podolski na esquerda, cruzamento para o Kaká, um toque contra e o goleiro defendeu. O Jonathan Joseph Blatter, o presidente da FIFA. E Gana recupera, bola tocada, a chance, o drible, saiu Neuer para fazer a defesa. Olá, Luiz. Posição legal no 11, a chance do gol, defendeu o goleiro. Trabalha do lado esquerdo, o chute vem colocadinho, Neuer acompanha. E ele ficou reclamando de desvio, o Jean. Aí eu levantou, o desvio de cabeça, chegou o Lan para salvar sobre a linha. E o Schweinsteiger agora fez o levantamento, desvio de cabeça, o goleiro espalma. Nem sei se o Metzger tocou, olha o chute do Khedira, explodiu na zaga de Gana, que agora sai com velocidade para o contra. O Brasil resolveu atacar, e atacar o Brasil, você viu o que que deu, né, Luiz? Deu 3 gols nas que está acontecendo simultaneamente. Autoriza Carlos Eugênio Simon. Joaquim Lowe. E o time de Gana vai chegando, a chance do gol, espalma Neuer. Que chance teve a seleção de Gana. Traz pela diagonal, conseguiu tocar, boa bola para o Ozil, gol da Alemanha. Ozil número 8, acertando um foguete de fora da área. E Gana, que vem pro ataque de novo pela esquerda com o Ayew. Levantou o toque de cabeça. O Tagoi acertou, a bola bateu, não sei se no pé do alemão. Vamos ver de novo na repetição. E vem cobrança. Neuer saiu, soltou. A bola ficou com o Boateng. O time da Alemanha. Olha o Ozil. E neste momento, Carlos Eugênio Simon apita em Joanesburgo. La Rionda apita em Neuspruit. Alemanha e Gana se classificam no apito final.